Legal, pessoal. Vamos então, olha, lembrando, meu nome é Márcio Salem, eu sou o diretor criativo de uma marca de moda masculina e estou fazendo esse programa Stand Out Man, que é um conteúdo sobre moda, estilo e imagem masculina, para levar até você o máximo de informação desse conteúdo. Para quê? Porque a gente trabalha no princípio que ninguém segura um homem confiante. Aqui, o que eu estou passando para vocês é a informação de moda masculina, mas tem muito assunto que interessa as mulheres também. Além do que? De usar Assuntos serem muitos assuntos são universais. A, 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 as mulheres podem querer vestir o irmão, o marido, o namorado, o amigo, qualquer pessoa também. Então a informação vai ajudar de alguma forma para os dois, para os dois no caso. Vamos lá. Então hoje o nosso assunto vai ser o jeans certo para você. Como a gente deve escolher o jeans? Começando então, qual é o nosso assunto hoje, pessoal? Como a gente veste o jeans certo para cada um? Olha, na verdade, o jeans. Falando de jeans, jeans é uma peça tão básica para todo mundo que, na verdade, quando você quando você está escolhendo jeans, muitas vezes vocês vão ver quantos detalhes a gente tem aqui que a gente não presta atenção. E o que acontece? A gente acaba comprando jeans errado e não é o um jeans a, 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 apropriado para o que a gente quer vestir. Porque a regra, pessoal, que eu sempre falo, número um. Que a peça que você comprar esteja ajustado ao seu corpo. Fit é a coisa principal que nós temos que focar e, e sempre olhar e sempre buscar. Então vamos lá. Então tá aí a nossa, o nosso assunto hoje, é jeans. Um tema universal, importantíssimo. Eu vou passar para vocês toques muito interessantes sobre o jeans. Tá? Sobre como a gente consegue escolher a melhor peça para vestir para cada um de nós. Eu trouxe aqui uma frase para vocês, que ela diz assim, ó: "Eu sou contra tudo que parece ser chique e tradicional. Se você não se revolta, então você não vai a lugar nenhum." Olha que legal esse conceito, porque esse conceito tem a ver primeiro com a questão de você expressar o seu estilo pessoal. A forma como você consegue transmitir o seu estilo de maneira que seja autêntico, verdadeiro, e, e, e real para você, né? Que é isso que você está querendo é, mostrar. Então é o seguinte: o que, que a gente está falando? Que quando a gente coloca algo que a gente quer se expressar, como o jeans, o um jeans é uma peça tão básica, uma peça que expressa a gente de uma maneira tão clara, porque vem de muitas tradições, como que a gente então consegue dar o nosso estilo e escolher o melhor jeans. Como comprar o par de jeans. Certo para cada um de nós. Primeiro ponto importante: tem muito homem que não sabe escolher o jeans. Por quê? Muitas vezes ele quer privilegiar a coisa relaxada, o conforto, e, e acha que quanto mais o jeans for largado, quanto mais a, mole, com a barra torta, com a barra solta embaixo, fazendo várias dobras, ele vai achar que é o melhor jeans para ele. Mas na verdade, Lembra que conforto não tem a ver diretamente com você largar o jeans e comprar ele muito maior para você. Retomando, o fit é a coisa mais importante que a gente tem que fazer. O fit é o elemento que vai fazer você se vestir cada vez melhor. Então, bom, se essa é a peça-chave do guarda-roupa masculino, se tudo que a gente. Mistura com jeans, põe blazer com jeans, tem gente que põe gravata com jeans também. Vamos lá, né, pessoal? Não vamos dar a mancada de escolher, então, o jeans que não é apropriado para cada um de nós. Se ela é uma peça tão coringa, o que, que a gente pode reparar e aprender com ela para chegar no jeans perfeito para cada um de nós? Fala, Máximo! Então, o que, que a gente quer fazer? Vamos ver, portanto, como a gente consegue escolher o jeans apropriado. E não fica aquela aparência que quando o jeans está largo você parece mais gordo. Quando o jeans está com a barra toda apoiada embaixo, tudo engruvinhado embaixo, você está parecendo mais baixo também. Então, vamos ver a forma que a gente pode evoluir com isso, tá? Bom, três razões que as pessoas compram o jeans errado. Por que as pessoas olham para o jeans de forma errada? Vamos ver. Olá. Aqui, dois exemplos, né? Nós vamos ver tipos de barra, vai ser uma coisa bem legal. Acho que vocês vão curtir, a gente vai sair daqui conhecendo um pouco mais. Primeiro, a falta de compreensão. O que é a falta de compreensão? Olha, a gente tem estilos de corte de jeans. A gente tem tipo de barra. A gente tem tipo de cintura altura da cintura e a gente tem o nosso número para ver se cai bem ou não que muitas vezes ele, ele traduz os americanos traduzem em dois né a altura da calça versus a cintura então pessoal é muito importante a gente saber que precisamos compreender um pouco mais para fazer a escolha de jeans certo né então é isso que eu quero bater um papo outra coisa falta de estilos adequados por você não conhecer você acaba comprando, por exemplo, aquele jeans super slim, por exemplo. Ele vai agarrar no teu corpo de uma tal forma, e quem gosta disso é quem geralmente está mais fora do peso. Porque aquilo não fica tão apertado, e na verdade não é o que mostra o estilo. Então a gente tem que saber, que nem eu também, usar um jeans apertado na perna, eu vou parecer mais baixo do que eu já sou, né? Que eu tenho 1,63m. Não sei se vocês sabem, vocês devem saber. Então, eu vou querer procurar tudo adequado a o meu tipo de corpo. E para cada um de vocês também. Então, por exemplo, tem muita confusão também sobre os detalhes, gente. O jeans, por ele ter muita informação, ele fica. As pessoas acabam se perdendo e olham o tamanho e acabou. Não. Vamos aqui juntos, é para isso que nós estamos fazendo um conteúdo, vamos juntos decidir o que, que a gente precisa conhecer para ter um resultado muito melhor no jeans que você vai comprar. Olha, cinco passos para você encontrar o jeans certo para você. E dentro disso, pessoal, é válido para homens e mulheres. É um conceito geral, porque os jeans variam da mesma forma. Primeiro, pegar o jeans do tamanho certo é muito importante. Como eu disse para vocês, as, os homens procuram mais o conforto, então o jeans fica largo, ele fica é, lotado na barra de, de, de volume porque ele é maior e não é o tamanho apropriado. Gente, o jeans não é como eu disse, não é para você ficar assim deslizando dentro dele. E nós vamos ver como escolher o tamanho certo. Segunda coisa, o corte certo para o teu corpo. Por exemplo. Cintura baixa. Tem a cintura baixa no jeans, que eu vou mostrar para vocês e as fotos. Não fica adequado, por exemplo, para quem tem um pouquinho mais de barriga. Então, quando você escolher o modelo do seu jeans, a altura da cintura, o, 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 o tamanho de barra, como ele está preso na cintura, a largura dele é muito importante a gente pensar em todos esses fatores. Vamos lá. O tipo de material. Olha. Lá. Carlinha acabou de falar. E quando o cara sente fica aparecendo <laughs> o reguinho lá atrás, acontece direto, galera. Isso é chato demais. O cara sente e fica aquele cofre lá atrás aparecendo. Por quê? quer usar um jeans mais apertado que o normal? Então vamos ver a nossa cabeça. O que nós vamos escolher hoje para os jeans que nós vamos fazer? Legal. E por fim a versatilidade. Eu vou fazer uma pergunta para vocês agora e queria participação. Qual é? O jeans que é mais versátil, a gente já falou isso no guarda-roupa cápsula. O que, que a gente conversou sobre isso? Vocês lembram? Qual é a cor de jeans e modelagem? Mas vamos ficar na cor. Qual é a cor de jeans mais versátil para o seu guarda-roupa? Vamos ver, cadê o pessoal? É o jeans corte reto, o corte pode ser variado. Olha lá, de novo Carlinhos. O jeans escuro, pessoal, é o jeans azul marinho, é isso mesmo. Pensa uma coisa, o jeans marinho, por que, que ele é chamado o jeans versátil? Você pode pôr ele com blazer, você pode botar ele com uma camisa branca, você pode até pôr ele com gravata, você pode pôr ele com uma camiseta, você pode pôr ele com uma bota, você pode pôr ele com um tênis branco. Ele é muito versátil. Isso que é o legal do jeans escuro, por isso esses cinco pontos que a gente tem que pensar. Pegar o tamanho certo, o corte certo para você, o tipo de textura e material que você acredita nele, o estilo de jeans. Inclusive, se é rasgado, se tem lavagem especial ou não, e a versatilidade, tá? Então, é isso que nós temos que olhar. Vamos seguir em frente. Gente, vamos lá. Quais são os cortes comuns de jeans que a gente conhece? É isso aí, o azul marinha chique casual. Cortes comuns do Denim disponíveis para homens. Vamos ver aqui quais são os tipos de jeans que a gente geralmente. ó. São cinco modelos básicos de corte. É claro que tem vários outros. Isso é um ponto importante para vocês. Cada marca estabelece uma forma de mostrar os seus jeans. Mas esses cinco que eu trouxe, para a gente não ficar falando tantos detalhes, são os cinco que aparecem normalmente em todas as marcas. Vamos dar uma olhada neles? Tá aqui. O primeiro é o jeans skinny. O jeans skinny. Ele é mais indicado. Qual é a característica do jeans skinny? Ele é preso na sua pele, depende do seu corpo, de baixo até a hora a, o local da cintura. É um jeans agarrado, ele é skinny mesmo, ele é skinny na barra, ele é skinny na perna, ele é skinny nas panturrilhas, ele é skinny na cintura. Portanto, o jeans skinny não é apropriado para todo mundo. Ele é um jeans que ele fica muito apegado no corpo, mas se o cara tem estilo e quer usar uma calça bem apertada? Lembrando que, se você tem é, a perna fina, ele pode ficar bem também, mas tem que assumir. O skinny não é o slim, pessoal. O skinny é o bem agarrado, que muita gente gosta. Sertanejo, por exemplo, gosta muito de botar o jeans skinny com bota também. Então, pessoal, é isso. O jeans skinny é esse que eu tô falando para vocês, tá? O que? <laughs> o Bruno falando a quarentena não tá dando para usar o, o, o jeans skinny não, para ninguém, né, Bruno? O Félix está falando. Tenho muita dúvida sobre a bainha do jeans. Vamos falar agora. Quais são elas? Sobrando um pouco, sortinha no tornozelo. Nós vamos conversar um pouquinho sobre isso, Félix. É, tem skinny, tem skinny que é stretch, tem skinny que não é stretch. Quando não é stretch, o Maurício está perguntando. Mais difícil ainda. Porque isso, lembra que eu falei o tipo de tecido? É, tem tecido com stretch, tem tecido sem stretch. Quando é sem stretch, é mais difícil ainda se encaixar num skinny. Vamos para o segundo, o slim, pessoal. A característica do slim é que ele fica alinhado ao seu corpo, mas ele é um pouco mais solto do que o skinny. Então para muita gente o slim fica legal já ele já abrange uma parte maior das pessoas ele fica ele, ele desenha o seu corpo fica apropriado na parte de trás na parte da frente ele fica apropriado mas ele não agarra mas mesmo assim tem muitos homens que não curtem muito também o, o slim prefere partir para o próximo que é o grande campeão de venda Qual que é o regular? Quando você fala que ele é regular, pessoal, quer dizer que ele é absolutamente mais solto no seu corpo, ele dá um intervalo no seu corpo, mas ele desenha também. Não é que ele, ele vem retão, mas ele tem corte de perna reto e da cintura para baixo ele é todo reto. Realmente é o campeão de vendas entre os homens. Olha como a barra é mais reta. Eu vou pegar esse gancho e falar com o Félix agora. Félix, a barra, o gosto da barra vai muito, eu vou falar sobre os tipos de barra e vou falar sobre também o comprimento. Mas o comprimento aqui eu queria falar porque eu estou vendo jeans regular, tem pessoas que gostam de deixar pelo menos uma dobra na parte de baixo do jeans. O que a gente evita é ficar aquela aquele volume de dobras em cima. Tem gente que vem com jeans retos, sem dobra, porque é de gosto, pessoal, mas até uma dobra é legal. A partir de uma dobra começa a calça já ficar com um aspecto que não é tão agradável. Então, a opção é, ou você vai com uma dobra, ou você, uma dobra eu digo de barra, né? Assim, não é dobra de virar a barra. É ele, aqui, que nem tá aqui, ó. Tá vendo nesse desenho? Não sei se dá para enxergar bem. Ele tá com uma dobrinha de calça, de, de excesso de tecido, é isso que eu quis dizer. Tá ok? Pessoal, vamos lá. É, o que, evi, o que a gente quer evitar é o sanfona. Que é aquela sanfona que cria na bainha, né? Qual é o jeans relaxed? É aquele jeans bem mais larguinho mesmo. Esse fica mais solto no corpo. Muita gente gosta desse estilo. Muitos americanos usam, usam um tênis baixo. O jeans fica mais solto, assim, sabe? Ele fica na cintura, fica adequado na cintura, mas ele tem a perna um pouco mais larga. Então, ele é um jeans mais relaxado. Olha, aí, olha a ilustração aí. Ele é um jeans mais relaxado para você usar. E, por fim, pessoal, nós temos o luz. O luz é aquele largo mesmo, solto, jeans solto, o maior de todos. Que muita gente, se tiver apropriado, tiver mais perna. Se tiver mais bunda, se tiver mais panturrilha, ele também é apropriado. Como regra geral, pessoal, vamos pensar. Procure deixar o jeans apropriado ao seu corpo. Uma das regras para você saber é de cintura. Para você perceber, deixa eu pôr só essa imagem. Ó, esse, olha como ele é bem mais solto, tá vendo? É, você sabe o, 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 um dos modelos de jeans, o cowboy que você está falando, Ricardo, eu, é um dos modelos que as marcas variam. O cowboy é muito usado. Aquele boot ham, a, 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 a bota boca de sino, às vezes é usada, a boca de sino de barra, para que a bota entre para dentro da calça sem ficar pegando na calça. Então o cowboy usa essa, por ser mais largo, mas também usa aquela boca mais larga, que a, do joelho para baixo, ela abre um pouco mais. Pessoal, vamos conhecer os cinco tipos de barra, e depois eu vou falar dos ajustes. Quais são os cinco tipos de barra? Primeiro, aquela boca de sino, que a gente fala é aquela boca que ela é bem aberta. Anos 70, sabe? Que o pessoal gosta de usar. Eu mesmo uso, depois eu fui percebendo que me deixava mais baixo ainda, então eu deixei de usar um pouco. Mas a boca de sino é aquela bem larga. Já bo... o que a gente chama de boot cut, que é da bota, ele é um pouco menor de boca de sino. Ele não é, ele é largo para a bota passar por dentro, mas ele não é a boca de sino que é aquela largona. O straight cut, reto, ele, ele vai muito com a calça regular. Ele desce lá de cima e vem reto na, na barra. E tem o semi taper que é aquele que já que ele já é um pouquinho mais mais fechadinho e o tapered, que é bem fechada a barra. Vamos ver se eu tenho aqui. Olha, olha as ilustrações ali. Ó, vocês estão vendo aqui? Ele vai fechando da boca de sino para aquele corte de bota. Depois ele vem para o regular. Depois ele vem semi taper que é o quase fechadinho e o bem fechado. Muitas vezes, a pessoa que gosta de dobrar a barra e mostrar o tornozelo, se você tiver com um tênis baixinho ou um tênis branco, e você quer dobrar a barra para aparecer no verão um pouquinho o tornozelo, perfeito, pode usar a partir da semi tapered para poder dobrar. Porque se você dobra uma barra, uma barra regular ou uma barra reta, vai ficar sobrando tecido e fica meio não fica muito legal assim o visual. Vamos lá. Agora eu queria falar para vocês rapidamente, para a gente ir concluindo, a altura da cintura. Pessoal, a altura da cintura: a gente tem cintura alta. É aquela cintura que pega no umbigo. Ela vem alta e pega no umbigo. Pelo amor de Deus. A única coisa que eu, te, que eu peço para vocês é não colocar a camiseta por dentro dessa calça, porque a, fica aqui em cima e tem gente que adora. Vamos evitar isso, né, pessoal? Tem uns amigos assim, um pouco sem noção também. Que adoram colocar bem lá em cima, bota tudo para dentro e um cintão para marcar a cor. Jeans altura média. Pessoal, a média é abaixo da cintura. Ele, quando é abaixo, ele é abaixo do umbigo. Cintura média é um jeans que é muito usado por homem, Ele é abaixo do umbigo. Então, já libera para você poder usar a camisa por dentro, usar com cinto e tudo mais. Jeans de cintura baixa. E aí, o que é o jeans de cintura baixa? É quando é aquela cintura curtinha mesmo, sabe? É bem também uma linha bem mais fashion para alguns que podem usar isso. E às vezes a pessoa usa um cinto, com uma, um cinto mais largo, com mais presença, e a cintura baixa pode ficar legal. E depois, tem gente que curte a calça de cintura com cavalo baixo. Sabe o que quer dizer isso, pessoal? É quando você pega o cavalo embaixo dela. Então, você usa aquele jeans. Quando a pessoa gosta de deixar mesmo mais soltão, não gosta do cavalo pegando embaixo. Então, esses são. Então, lembra que a gente está falando de tipos de barra, de tipos de cintura, de tipos de corte de jeans. É bastante coisa para a gente ver. Olha eles lá. Ó. Olha a cintura alta, olha a cintura média. Olha onde está o umbigo. Um colado no umbigo, outro já mais baixo, bem baixo, que é o cintura baixa. E, e olha o que está com o cavalo solto, que é esse último aí. O tamanho de um par de jeans. Se refere a duas medidas, pessoal. Geralmente, principalmente os americanos, o comprimento da perna e a largura da cintura. Vamos falar um pouco? Deixa eu mostrar para vocês. Vamos, olha lá, essas são as medidas. Aqui está pequenininho, mas fala, Pablo. Isso aqui, o que, que a gente mostra? Essas são as medidas que você olha nos jeans, geralmente: a cintura, a largura da perna, o comprimento que vem desde o cavalo até embaixo e o comprimento que vem da cintura até embaixo. Então, você tem duas medidas: o comprimento da perna e a cintura. Às vezes, algumas marcas não fazem essas variações. E aí, você leva para um alfaiate para ajustar, pelo menos, vai pela cintura, que é mais difícil de ajustar, e acerta a barra nesse caso. Gente, uma outra curiosidade: quanto que um jeans você sabe que ele está adequado ao seu tamanho? Ó, aqui são vários jeans. Aqui que eu queria mostrar para vocês. Ó. Só um minutinho, deixa eu voltar aqui. Quantos jeans estão adequados? Como você sabe que o jeans está adequado ao seu tamanho? Primeiro é a cintura. A cintura, se você precisar de cinto para usar, ele não está adequado ao seu tamanho. Então, a primeira coisa importante é pensar nisso. Que a cintura é importante estar tá ajustada. Na verdade, é, o jeans é para você, está na sua cintura. O resto, largura, depois a altura da perna, você, dependendo do corte que você escolher, você consegue ajustar. Segundo, qual, quanto distante ele tem que estar tá da perna? Você pega essa primeira falinge do, de, do dedo aqui, ó, e aperta o jeans na, na tua lateral. Se ele tiver com essa distância da falinge, é a folga que se deve ter geralmente o jeans, tá? Então você consegue botar o dedo em volta da cintura porque ele está apropriado para você. E quando você pega o jeans assim, pinça ele. Se ele tiver na sua primeira falange é porque ele tá adequado para o seu tamanho, tá? Outros fatores a considerar para a gente terminar com relação ao jeans. Gente, o peso do jeans. Se você gosta de tecidos mais fortes, como a gente falou, de tecidos mais pesados ou de tecidos mais leves, tem que considerar a lavagem dele. Existem lavagem a ácido, que a gente fala, lavagem com pedra, que vai desgastando o jeans ou ele no original. Então, o tipo de lavagem, olha quantas variações e combinações a gente tem: cintura, tamanho, barra, tipo de lavagem, a cor do jeans. Lembrando, olha lá o que eu vou falar sempre: a versatilidade. Se você tá com guarda-roupa cápsula, com poucas peças, priorize os jeans escuros. Pode ter certeza que quando você usar o jeans escuro, você vai perceber o que eu estou falando, porque ele combina muito mais. Mas à medida que você vai tendo outros jeans, é muito legal você misturar. O comprimento dele tem que considerar, para não ficar sobrando muita barra, como a gente falou, e o tamanho adequado a você. tá? Então, é muito importante a gente considerar. Todos esses fatores na hora que formos escolher o jeans para você. E você pode, em alguns casos, algumas pessoas curtem e outras não. Algumas pessoas gostam de virar a barra. Também é possível. Você fica com o jeans do tamanho que você tem e você gosta de fazer esse detalhe é, quando você está com, com um visual mais descolado. Também é possível a gente fazer. Bom, e aí, como eu falei para vocês, como o jeans deve caber? Gente, ele deve estar praticamente ajustado ao seu corpo. O que a maioria dos caras erra no jeans é deixando grande demais. E aí fica com aquela aparência de avô, sabe? Quando aquele jeans, o cara já não está mais preocupado com nada, então fica tudo solto, tudo meio largão. E olha, olha aqui o caso. Nem esse ator que todo mundo adora consegue fazer, deixar a calça apropriada para ele se for toda larga. Olha a aparência. Que ele tá de, de jeans de avô. É isso que é feio. Porque o jeans te rejuvenesce se ele tiver adequado. Nem o George Clooney consegue manter um visual legal com um jeans largo desse jeito. Portanto, vamos nos adaptar. Pensa aquilo que eu falei: ajustado não é apertado. Um dos sinais que você tem. ó, Deixa eu só ver aqui uma. uma só uma coisa, já vou para pergunta. Um dos sinais é que se você não consegue agachar com jeans, não está apropriado, está muito apertado em você. Mas o jeans certo você consegue agachar bem. Dúvida, Geralmente uma pessoa mais gordinha precisa de uma cintura maior, é verdade. Mas a perna desse tamanho maior, ela é mais comprida. O que fazer nesse caso? Tá certo, Lu? Tem que pedir o ajuste de comprimento de perna. Não tem caminho. Priorize sempre a cintura, que é onde vai te dar o maior conforto. Depois você vai fazer os ajustes necessários. Ó, gente, tá vendo? Esse jeans está apertado, ó. Olha lá. Esse jeans. Boa, Félix, obrigado. Esse jeans aí tá apertado, não tá adequado ao visual que a gente tem que procurar. Olha isso, gente. Olha esse exemplo. O que, que vocês acham? Me, diz, me dá um parecer de vocês. Esse é um jeans skinny. Vocês acham adequado ao tamanho? O que, que vocês Claro que é uma questão também de estilo. Mas é um jeans muito agarrado. Claro, tem gente que fica bem. Muitas é, pessoas têm pernas fortes e querem usar isso numa, num estilo. Lembra que a gente falou estilo de se vestir mais sensual? Acaba usando isso daí, tá? Como o seu jeans deve vestir, portanto? Cintura adequada, como eu falei para vocês, conseguir. É verdade, Dadá. É conseguir ajustar a cintura, é o primeiro ponto com vocês. A cintura tem que estar adequada para vocês. Depois, o traseiro. Se você aperta o seu traseiro e sobra tecido, não dá ele tem que estar com aquela folguinha que nós conversamos, né? É verdade, é muito apertado mesmo. Parece uma leg feminina. Então, o jeans, ele tem que estar ajustado para você, adequado na, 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 na parte de trás, tá? A coxa também, pessoal. Olha o que eu falei da pinça, ó. Como a pinça tem que pegar. É isso que é importante. Você tem que ter essa folga no jeans. A batata da perna, a mesma coisa. A batata da perna é um deles que define muito se você está também confortável ou não. Então é importante ela estar adequada. E o cumprimento, como nós falamos, isso é muito chato. Olá, Félix, o que nós falamos daquela sanfona embaixo da calça. E virar é uma questão de estilo, como até a Dada comentou que não curte, porque reduz um pouco o tamanho da pessoa. Portanto, vamos encontrar o par de jeans ideal para cada um de nós, tá? Isso é o importante. Use o tamanho e, e repare nas etiquetas, use o, tri, o, o truque do três, sabe? Vai na loja, gente, repara na etiqueta, repara no corte do jeans, usa aquele tamanho, pega um tamanho maior, um tamanho menor, porque eles variam por marca. Os cortes também variam. Então, na hora de ir no provador, para você não ficar saindo e entrando, pega o maior, pega o menor. E nas compras online... Se a política deles de devolução também a política de devolução tá bem eles aceitam você pode pedir sim você pode ganhar tempo porque você pode devolver o que você comprou dentro de um mês portanto se você quiser pegar um maior e um menor faça isso no online também mas atenção se tiver em promoção e eles não aceitarem troca não peça os tamanhos diferentes no caso do jeans né para você ajustar bom Ok, gente? Então agora eu queria mostrar o filme que eu separei, se alguém tiver um comentário. Filme que eu adoro, porque eu adoro o diretor. Se vocês não viram ainda, por favor, tem tudo a ver com esse jeito leve de viver com jeans o tempo inteiro. Espero que vocês tenham visto. Se não viram, não percam no Netflix. O filme é a história de um casamento. O diretor é o Noah Baumbach. Esse diretor é incrível. Tudo que ele faz é maravilhoso. Ele está sempre em Cannes. Não sei se vocês viram o primeiro filme dele. Quando ele estreou, o filme já foi maravilhoso, que foi A Lula e a Baleia, que é, de novo, sobre a crise familiar. E esse filme é lindo, com Adam Driver, com a, com a Joe Hansen, Scarlett Johansson também. É lindo o filme. É lindo, não perco, é maravilhoso. Falando só, terminando aqui com vocês, sobre a marca, eu tenho uma marca de moda, eles estão perguntando, chama Bispo. O site da... da, da, da o, o Instagram da Bispo é bispo.store. Se quiserem me mandar um direct, eu mando várias informações para vocês sobre a marca também, tá? Gente, é isso. O nome do filme, Carlinhos, é História de um Casamento. Tá bom? Queridos e queridas, muito obrigado pela presença hoje. É isso. Eu queria agradecer a presença de todos vocês aqui hoje. Foi ótimo. Estamos aqui juntos. Nos vemos na terça-feira, com uma live super legal. Beijo grande, pessoal. Muito obrigado pela presença. A gente se vê. Beijo enorme. Valeu.